Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Então, minha gente, hoje eu trouxe pra vocês uma semana de looks reais aqui na praia. Mesmo, minha gente. Gravei, registrei pra vocês, compartilhei com vocês todos os meus looks. Pra quem não sabe, pra quem não viu ainda, pra quem não segue no Instagram, se não segue, segue lá. Mas pra quem não viu ainda, eu tô aqui no Japaratinga Resort, que é aqui em Maragogi, um lugar maravilhoso. É a segunda vez que eu venho aqui. E assim, tem sido dias incríveis. A gente tá confinado aqui dentro mesmo, né? Que é um resort que a gente fica sempre aqui. Então a gente tá aqui, viemos passar uma semana. E eu registrei pra vocês todos os looks que eu usei. Porque vocês gostam muito, né? Porque é uma dica, assim, real mesmo. Que são looks que eu tô usando, que eu tô montando pra usar. E vou compartilhar com vocês e servir de inspiração. Então, se quiser conferir uma semana de looks reais, tem muita inspiração legal, tem muita dica boa pra vocês. Se quiser conferir, é só que a dinastia do vídeo. Simbora! A gente chegou aqui por volta do meio-dia. Daí a gente ficou, almoçou e tal. E só agora eu realmente troquei de roupa. Eu tava com a roupa da viagem, né? Com a roupa que eu vim. E aí agora que eu coloquei um biquíni. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês. O primeiríssimo look é esse aqui, ó. Eu coloquei o biquíni, como disse pra vocês. O biquíni branco, super simples. Inclusive eu até separei uma blusinha pra se precisar vestir e tal. Mas eu coloquei o biquíni, parte de cima e parte de baixo. Mas obviamente eu coloquei uma saia na parte de baixo pra não ficar andando de biquíni, né? Porque eu não gosto muito. Então, de parte de baixo, eu coloquei essa saia aqui que vocês já conhecem, ó. Ela tem esse drapeado aqui sim, ó, na parte da perna. Então, eu coloquei ela aqui junto com o biquíni, né? Pra fazer um look legal. Um look entre aspas, né, gente? Tô de biquíni e coloquei uma saia. Mas os looks vão ser basicamente esses aqui, porque a gente tá na praia. E aí, também, pra complementar e já pra somar aí com esse biquíni, com essa parte aqui branca, eu coloquei essa sandalinha, coloquei essa rasteirinha, que é uma rasteirinha de bico folha, que eu acho ela maravilhosa, muito linda. Eu ia colocar a bolsa nesse look aqui, mas eu achei desperdício, acho que é melhor pros outros, e eu basicamente trouxe uma bolsa, gente, não sei o que que me deu, mas enfim, trouxe bolsa de praia e uma bolsinha branca que eu usaria nesse look aqui, mas acho que eu não vou usar, acho que não é necessário. E como vocês estão vendo, estou de tranças, quem acompanhou aí os vídeos anteriores sabe que eu tô de trança, eu acho lindo na praia. Eu ia até desmanchar, mas eu não vou desmanchar hoje, vou tentar fazer alguns conteúdos, algumas coisas. É pesado, gente, a bicha é pesada. Então eu queria desmanchar, mas eu não vou desmanchar por hoje. Ó, acho que ficou muito bonito esse look, super simples, né? Mas eu acho que ficou lindo com as tranças, acho que ficou bem legal. E é isso, fiz uma makezinha super básica, ó, super tranquilinha. E provavelmente é a maquiagem que eu vou ficar também à noite, né? Eu vou só vestir um outro look pra jantar, né? Tirar o biquíni. E aí é isso, o primeiro look é esse aqui, super, super simples. Então simbora, né? Aproveitar um pouquinho, desse lugar. E o primeiro lookinho da noite é esse aqui. E vocês já sabem, conhecem esse vestido assim mais do que ninguém, porque eu apareço muito com ele. Tô aqui de cara lavada, tô assim com o olho meio irritado, né? Porque eu tomei banho de piscina e fiquei, foi tempo lá, então eu tô com a carinha meio inchada. Mas enfim, o vestido é esse aqui, ó, vocês já conhecem, de alcinha. Ele é esse vestido que se chama Três Marias. Eu uso muito ele, vocês já devem ter visto muito. Inclusive, provavelmente amanhã vocês me verão de novo com ele. Não sei se eu vou mostrar por aqui, não sei como vai ser. Porque, assim, eu não trouxe tantos looks, então vai rolar aquela repetição, né? E aí, junto com esse vestido maravilhoso que eu amo, assim, é meu favorito da vida. Do momento, assim, eu tô usando muito, é uma peça que eu tô usando casa, eu tô usando pra sair, ele é muito a cara da praia. E aí eu pensei, cara, tô usando muito em casa, todo mundo já conhece, mas esse vestido tem que ir pra Maragogi, então eu trouxe. E aí nos pés eu coloquei a minha havaiana branquinha, de boas, tranquila, bem confortável, e como é longo, então dá muito certo, né? Não pede muita coisa, o vestido por si só já vai brincar muito, já vai dar um tchan. Eu tô assim meio cansadinha, e aí eu tô com aquela preguiça de trabalhar melhor nos looks, então não coloquei nem acessório. Então eu vou com esse vestido mesmo. Eu vou só jantar, né? Então por isso que eu não caprichei, não coloquei muita coisa, né? Porque eu vou só jantar e aí vou voltar pro quarto. Então esse é o look, essa é a produção, super tranquila, super básica, mas eu acho que dá muito certo com esse cabelão, a gente, como fica lindo. Então por isso que eu tenho certeza que amanhã eu vou vestir ele de novo, porque eu quero fazer umas fotos. Lavei o cabelo e aí daquele jeito tá aqui quase seco. Então assim, acho que dá muito certo, ficou muito bonito e eu quero fazer umas fotos amanhã com ele. Mas enfim, esse é o lookinho da noite pra gente jantar.
Segundo dia, esse é o primeiro look do segundo dia. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, eu coloquei esse biquíni aqui branquinho, que ele é de alça única. Ele tem uma textura, não sei se vocês conseguem ver. Tem também esse detalhezinho aqui. Ele é muito bonito, veste muito bem. É branquinho. Ele não é branco, branco. Ele é um off-white, na verdade. E na parte de baixo, eu tô com o biquíni, é claro. E aí, eu também coloquei essa pantalona aqui, que ela é maravilhosa. Não é uma pantalona de praia, mas ela tem essa pegada que dá muito certo, ó. Principalmente pela amarração aqui. E aí ela já deixa a peça um pouquinho mais espojada. Eu acho que super combina. No caso aqui é off-white, não é branco. Mas o biquíni e a pantalona, elas estão bem na mesma paletinha, sabe? Bem no off-white, bem certinho. É um branco meio que off-white. Então acho que ficou muito, muito lindo. Ficou muito elegante, ó. E aí eu vou fazer umas fotos agora. E aí decidi colocar esse lookinho aqui. E aí eu coloquei nos pés uma havaiana normal. Talvez eu troque, mas acho difícil, porque como é longo, então não vai dar muito destaque, né? Aí no cabelo eu fiz só um penteadinho aqui, ó, amarrei aqui nele mesmo, fiz um coque bem despojado, tô com as tranças ainda, e fiz uma makezinha de boa. Como eu disse pra vocês que eu vou fazer foto, eu até apliquei um negócio aqui pra iluminar aqui o corpo, não sei se vai dar certo, mas enfim, gente, esse é o primeiríssimo look de hoje. Eu acho que ele vai levar uma bolsa, porém eu não sei qual é, mas vamos dizer que, assim, realmente eu vou usar, porque ela cabe tudo. Essa daqui talvez eu use pras fotos, mas aí vamos definir que eu use essa, né? Basicamente o look fica assim, né? E eu amei, gente, amei mesmo. Lookinho da noite, né, pra ir jantar, eu coloquei esse vestido aqui, pretinho, como vocês podem ver. Ele é de alcinha, aí a alça dele vem aqui e amarra. Inclusive, botei até umas joiazinhas, porque eu tô assim, bem cansadinha, bem acabadinha, não fiz meio que não fiz nada. E eu pensei, à noite eu vou pelo menos colocar alguma coisa pra dar um destaque. Óbvio que a máscara tá ali, né, a máscara branca, eu tô sempre usando aquelas descartáveis. Esse vestido, ele é assim, tem o busto, e aqui ele tem um elásticozinho, e depois ele é solto, e aí ele vem essa saia Três Marias, então ele é assim, ó, bem longo, bem confortável. Eu acho que ele é numa viscose, ele é muito confortável, gente, extremamente confortável. E aí nos pés eu coloquei essa rasteirinha branca aqui, e obviamente não vou usar bolsa, porque eu vou jantar aqui dentro do resort, então não tem porquê, né? Aí eu fiquei com preguiça, não tô usando bolsa assim. Então, esse é o look da noite, super simples, super tranquilo. Eu fiz isso aqui no cabelo, ó, só fiz o coque. Passei o dia com esse coque. Vocês viram de manhã que eu tava com o mesmo coque. E aí, eu vou usar ele assim. Tô com a cara lavada, como falei pra vocês, ó. Carinha lavada. Daquele jeitinho. E se bora jantar com esse look bem fresquinho, do jeito que a gente gosta. Hoje ela vem toda no poá, menina. Olha aqui, deixa eu colocar até o cabelo pra trás pra vocês verem melhor como é que eu fiz aqui. Eu tô com um biquíni por baixo, mas hoje eu quis colocar uma blusa, né? E aí eu coloquei essa blusinha de poá vermelha, muito linda. É, eu tinha essa blusa tinha um tempo, na verdade, eu ia até colocar no brechó. Só que aí eu pensei, ah, como eu vou pra praia, eu vou usar ela. Porque eu não uso ela porque ela é, assim, muito curtinha, sabe? E ela é de tira e eu achei que ela era uma blusa inteira, mas não é. Ela é transpassada. Mas pra praia... praia funciona, né? Pra vibe de praia, eu acho tranquilo. Então eu coloquei ela aqui, né? O biquíni tá por baixo e aqui também. E aí, ela é de manguinha bufante, ó. Ela tem essa manga assim, ó. Vem com manga bufante e depois já desce retinha. Eu acho muito linda essa manga. Aí aqui, como é transpassada, ela tem, ó, esse decote assim, né? Fica no transpasse. E aí, na parte de baixo, eu coloquei essa pantalona. Então a gente tá com um mix de estampas, vamos dizer assim. Por mais que seja poá, é a mesma padronagem, a gente tá numa proporção de diferente e cor também, então entra como mix de estampas. Eu gosto de mix de estampa com poá, é o único que eu uso, eu acho que combina comigo. Então eu coloquei essa pantalona aqui, ela é muito, muito confortável. Nossa, eu amo ela. Se eu pudesse, eu só vivia com ela. Ela e esse vestido que eu mostrei pra vocês, acho que no primeiro dia. Eu amo, gente, muito, muito confortável. Eu gosto de peça assim, fluida. Coloquei junto com a blusa essa pantalona de poá. Eu acho que é numa viscose, é muito levinho o tecido e eu gosto. Parece, mas não amassa tanto como viscose. Eu não vou saber exatamente o nome do tecido, mas é um tecido perfeito que eu amo. Pra praia, então, assim, funciona muito. Nos pés eu coloquei essa rasteira de sempre, que ou eu tô com a rasteira, ou eu tô com a minha havaiana. É das duas uma. Então, acho que funcionou muito bem. Fiz um penteadinho aqui, ó. Mas aí eu fico só trocando, gente. Depende da foto, depende do que tiver legal ali no momento. Às vezes eu faço meio coque, ou faço amarrado, enfim. Inclusive, acho que eu vou até
até tirar elas hoje já, mas já tô assim, né, não sei, já tô, parece que já tô acostumando com esse cabelo, mas também tô com saudade dos cachos, então provavelmente eu tire hoje. Então aqui a despedida. Enfim, eu sempre tô indo com essa bolsa e quase nunca eu mostro, e hoje eu vou mostrar. O lookinho fica assim, ó, muito, muito lindo, gostei muito. É um pouco mais ousado, né, porque eu só tô vestindo branco, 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 porque assim, branco é minha marca, mas hoje eu quis dar um pontinho de cor aí com essa blusa e com esse mix de estampas, e eu particularmente amei, gente. Vocês gostaram? E aí vai uma parte extra pra vocês também. Ó, eu tirei a blusa vermelhinha de poá e quis mostrar pra vocês como é que fica, né? Como é que é, eu tô agora. Eu tô andando assim. E aí a parte de cima é poá também, esse biquinizinho maravilhoso. Eu amo ele. Então eu dei uma conectada aqui. Ó, tem gente que não gosta. Acha, né? Acha demais. Mas eu gosto muito de combinar poá branco. Eu acho delicado. Eu acho que não fica demais. Até eu que sou bem básica, gosto muito dessa combinação. Então ficou assim, né? Depois que tirou a blusa, né? Nosso look duplo, que dá pra usar das duas formas. Então, eu gostei muito. E é assim que eu vou ficar o resto da tarde, porque tá um calor, você não tem noção. Tá muito calor. Esse look se transformou e a gente vai ficar assim por enquanto. Chegou a noite e olha aqui o lookinho dela. Eu tô assim com a cara inchada porque eu dormi aquele sono. Ah, como vocês podem ver, ó, tirei a trança. Então meu cabelo tá sem creme, né? Porque eu vou fazer uma equitação depois. Eu entrei na piscina, então eu vou deixar ele meio praiando assim mesmo, porque eu não vou finalizar. Vou finalizar só amanhã. Então ele vai ficar nessa vibe mesmo. Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui o vestido. Ó, o vestido que eu coloquei foi esse aqui, ó, que é com essa manguinha mais solta, bufante. Ele tem essa parte aqui, ó, que tem lá stack, o busto é bem soltinho e aí ele tem esse formato aqui de mullet, ó, tá vendo? Aqui a barra dele é assimétrico, então fica com esse caimento assim. Nos pés eu coloquei essa minha rasteira aqui, ó, que eu tinha trago, acho que eu não tinha usado nenhuma vez, então eu coloquei ela agora. E é isso, gente, lookinho bem de boa pra ir jantar. Eu fiquei com o mesmo colarzinho que eu tinha colocado mais cedo, coloquei depois, e aí deixei ele aqui. E esse é o look da noite, ó, super soltinho. Amei, gente. Gostei até com o cabelo assim, né? Porque praia é isso. Cabelo mais de boa. Então, simbora jantar. E o look de hoje é com direito a cachos. Ai, gente, tava com saudade. Falei pra vocês que eu ia desmanchar as tranças, então eu desmanchei. Aqui está o meu cabelinho. Tá, a produção de hoje é com esses cabelos ao vento. Mas enfim, ó, de look eu coloquei esse biquíni aqui, que é um biquíni super confortável. Eu amo essa malinha dele, gente, aquela malinha que estica bem, que veste muito bem. Então eu coloquei ele de parte de cima. É, a parte de baixo desse biquíni é hot pant, então é cintura alta, é maiorzinho, né, assim. E aí de parte de baixo eu coloquei essa saia, que vocês já devem conhecer, que até a última vez que eu vim aqui eu usei ela. Essa saia bem midi mesmo, e aí ela tem essa padronagem aqui, ó, ela é de listras, e aí ela tem esses botões aqui, e na cintura vai amarrar. E aí, né, pra dar uma conectada legal em todo o look, principalmente na parte de cima, eu coloquei a minha rasteira branca, né? Eu tô conectando sempre com branco, porque meu look sempre tem branco. Mas enfim, eu coloquei ela, acho que eu usei ela ontem, não vou lembrar direito, mas já, eu acho que sim, vocês já têm certeza que vocês viram aí. E o lookinho é esse aqui, e aí pra fazer uma graça, né, tipo, ai, vamos fazer uma foto, a gente tem a bolsinha, vamos lá, ó. E aí o look fica assim, ó. Vou fazer foto, provavelmente sim. A gente já faz essa produção aqui, a gente já tira foto assim e fica tudo ok. Mas vocês sabem que, na real, quando eu vou, é quando eu desço ali pra praia, a bolsa que eu uso é a maiorzinha, né? Que é uma bolsa de praia. Mas a gente finge que não, a gente faz uma graça com a bolsinha pequena mesmo, essa bolsinha baú, e a produção fica assim. E eu gostei muito. Aproveitei a saia do vídeo passado, né? Eu guardo as roupas de praia e aí depois faço umas produção assim e vai dar certo, né, menina? Só vai. Vamos curtir. E esse é o lookinho pra gente curtir o resto do dia. Lookinho pra ir jantar é esse vestidinho aqui, que é o vestido Três Marias também, né? Você já conhece esse vestido. Ele é num lavanda. Ele é super, super tranquilinho. Ele é bem soltinho aqui. Ele só é apertado aqui, porque na verdade eu acho que nessa parte aqui, acho que o vestido deveria ser maior, mas quando eu fui comprar ele só tinha esse mesmo. Então foi ele. Ele tem essa manguinha, ó, bufante, né? Com voluminho. E aí aqui é mais soltinho, depois do busto. E aí eu coloquei ele, né? Pra ir jantar. Tô de cabelo solto.
solto, sem maquiagem, porque toda noite é sem maquiagem mesmo, porque olha, a gente tá na praia, é uma coisa bem tranquila mesmo, só de dia mesmo pra fazer umas fotos, mas de noite a gente fica de cara limpa. Eu tô aqui, ó, good vibes, acabei de fazer uma massagem no spa, então eu tô assim, good vibes mesmo, coloquei esse lookinho super despojadinho, é lindo, gente, eu amo esse vestido. E aí, junto com esse vestido, que é no lavanda, eu coloquei essa minha rasteira aqui, que é de bico folha, bem confortável, e aí vocês sempre me veem com ela, porque ela é maravilhosa. Quando eu não tô com ela, eu tô com a outra ou com a havaiana, né? E assim eu vou alternando, mas é isso, o lookinho da noite pra ir jantar é este lookinho aqui. Olha ela, oh, gente, eu tô muito mulher chique, meu Deus do céu, que é esse look aqui, olha isso, gente, meu Deus, eu tô apaixonada, esse look assim foi direto do Pinterest, eu realmente salvei várias inspirações e esse aqui tá muito, muito inspirado no Pinterest, de verdade. Eu amo branco, vocês sabem, eu acho que branco na praia orna perfeitamente, e aí hoje eu trouxe mais essa pegada também da palha, né, pra dar uma incrementada, pra não ficar tudo muito branco, mas enfim, de peça, eu coloquei esse biquinizinho, que foi o biquíni que eu usei no primeiro dia, né, que eu acho que pra compor esse look tem que ser um biquíni bem neutro, sabe, que não tenha muita informação, que não tenha muito modelo, então coloquei esse aqui bem simplesinho, a calcinha dele é mais altinha aqui, e aí tudo no branco, vocês podem ver, ó, tudo tá na mesma tonalidade, eu acho que ficou muito bom também por conta disso, porque tá tudo no mesmo tom de branco, tá? Eu gosto às vezes de misturar branco com off-white, mas acho que pra essa composição ficou perfeito, de verdade, que aí dá pra ver que é uma coisa só, e aí vem com a palha e dá aquele tchan, sabe? Que mais? De peça de baixo coloquei essa calça maravilhosa, é uma calça de viscose, ela é bem molinha, bem confortável, ela tem essa abertura aqui na perna, como vocês podem ver, ela é muito soltinha, ela é muito confortável, gente, bem fininha, ela é bem vibe praia mesmo, não tem outro adjetivo não, ela é bem praiana mesmo a calça. E aí ela é cintura alta, veste muito, muito bem, muito confortável, nossa, eu tô apaixonada por ela, a primeira vez que eu visto ela. E aí de terceira peça eu venho com o camisão, né? A camisa branca, camisa social branca, venho nesse comprimento aqui, essa aqui é uma nova, que a outra que eu tenho, vocês percebem que ela é bem maior, então não ia ficar tão interessante, eu achei que ficou bem melhor esse comprimento aqui, ó, tudo no mesmo tom de branco, vocês estão vendo? Olha isso aqui. E aí, dos pés eu coloquei a havaiana mesmo, o look já dá informação, o look já brilha por si só, então assim, eu acho que a havaiana deu muito certo com esse look. De acessórios, né, pra finalizar, eu coloquei algumas joias, como vocês podem ver, ó, eu tô com relógio, com anel, tô com uma pulseira aqui e tô também com colar, pra dar um tchanzinho, mas óbvio que, tipo, essas joias, relógio e tal, quando eu for entrar na praia piscina eu vou tirar, mas é só pra dar um up a mais na produção, pra gente fazer umas fotos legais. E também de acessório, temos óculos e o chapéu. Ó, eu peguei esse chapéu aqui, eu comprei ele, guardei, tava louco pra vir pra praia pra usar esse chapéu. É um chapéu bem estruturadozinho, é um chapéu que ele tá muito em alta, de palha, muito lindo, eu achei ele muito elegante, então ele deu todo o tchan pro look. E aí também vou tá com esse óculos aqui, né, dependendo das fotos e tal, vou tirando, colocando, enfim. É um modelinho assim, que eu acho que super dá certo, é um modelo muito elegante, que eu acho que conversa bem com o look. De bolsa, a gente tem essas duas aqui. Essa daqui eu vou levar. E essa daqui, eu pensei em levar pra tirar a foto, mas não sei porque, gente, essa aqui, ó, a louca. Essa aqui, ela é o mesmo tom do chapéu, vocês conseguem ver, ó. Tá vendo? Ela é o mesmo tom do chapéu, gente. Só que eu tô achando ela muito grande pra fazer foto, talvez não dê certo. Então, por isso que eu tô levando aquela de reserva. Mas, enfim, esse look está perfeito, minha senhora. Pelo amor de Deus, olha isso aqui. Gente do céu, eu tô muito apaixonada. Talvez seja o melhor look da viagem, não sei. Cara, não sei, mas eu estou encantada. Prontinha pra ir jantar, já estou aqui com o nosso lookinho da noite, o look super, super levinho, né, super despojadinho. Eu tô aqui com essa blusinha ombro a ombro, ela tem elastec aqui, ó, no peito, manguinha longa, ela é muito bonita, gente, ó, muito linda mesmo. E aí na parte de baixo, junto com ela, eu coloquei esse short, que na verdade, gente, isso aqui era uma calça, e aí eu inventei de cortar, porque tava dando bobeira e eu tava precisando de short pra vir, e foi o que eu fiz, né, não ficou 100% que eu fiz às pressas, mas assim, gostei muito. Ficou um caimento legal, achei que ficou um short muito bonito. Depois eu vou fazer uns retoques a mais, vou dar uma incrementada a mais, porque foi na pressa. Mas enfim, olha, é cintura alta, como vocês podem ver, ó, aqui, tal. Então,
coloquei ele junto com essa blusinha ombro a ombro. Pra complementar, eu coloquei essa sandália aqui, que foi ideia do Júnior. Que eu falei assim, amor, qual é que eu uso? Essa ou a outra? Ele falou que essa daqui a textura combinava com a blusa e foi. E não é que realmente é mesmo, gente. Fui ver e realmente faz sentido. Você entende, né, querido? Mas enfim, ó. Esse aqui é o look. Eu ia colocar acessório, mas aí eu fiquei com preguiça, gente, de colocar. Acho que vou assim mesmo. No cabelo, o que que eu fiz? Eu só... Ele tava molhado dentro da praia, porque a gente banhou de praia. E aí, eu só fiz um penteadinho. Fiz uma finalização, entre aspas, né? Mas de boa, só apliquei creme mesmo. Fiz uma trancinha aqui, pra encontrar uma com a outra. E essa é a nossa produção de hoje. Ah, passei um lip tint. E assim, é isso. É o que temos pra hoje. Esse é o lookinho. Essa é a produção. E eu gostei, gente. Super tranquilinha, né? Estamos prontinhos. Bora jantar. Último dia na praia, né? Último dia completo e esse é o lookinho. A gente vai embora amanhã, né? Amanhã é o meio-dia, então amanhã a gente já não consegue curtir. Então hoje é o último dia que a gente vai ter inteirinho pra gente aproveitar por aqui. E aí eu coloquei o look all black, menina. Olha que nem só de branco vive a pessoa. Quer dizer, eu viveria de boa, mas hoje quis dar uma variada. Então o look ficou assim, ó. Eu coloquei esse biquíni aqui, ó, que ele é trançadinho, tá, ó. E aí, eu fiz um transpasse aqui, como vocês podem ver. É um biquíni super simplesinho, preto. Inclusive, ele é da minha cunhada, porque eu não trouxe preto. E eu queria fazer, montar essa produção aqui. Daí, eu peguei com ela, ela me emprestou. E aí, eu coloquei ele, né? Ó, ele é trançadinho assim. E aí, na parte de baixo, eu coloquei essa pantalona maravilhosa. Olha isso, gente. Muito levinha. Ela é na mesma proposta da pantalona de poá, que eu usei, como vocês viram. Eu coloquei também nos pés essa havaiana preta. Nunca tinha usado. Mas aí, como eu tô com o look all black, então coloquei pra ficar tudo a mesma coisa, né? Então, esse é o look de acessório. Eu coloquei só esse lenço aqui. Amarrei esse lenço na cabeça. Tava com vontade de fazer assim, ó. Ficou bem legal, gostei. Eu tenho outro, mas o outro eu achei que ficou muito escuro. Então eu coloquei esse aqui. Esse aqui ele tem uma bordinha preta. Então, querendo ou não, vai conectar, né? Então fica de boa. E aí, o meu cabelo, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Meu cabelo, ele tá meio ondulado, porque ontem, como vocês viram, né? No look de ontem à noite eu fiz umas trancinhas e finalizei ele como se fosse partido ao meio, então ele ficou meio que essas ondas assim, ó. E eu gostei muito, gente. Eu acho que ficou muito bonito, ficou muito... Eu tô meio hippie, sabe? Vindo aqui rapidinho pra registrar mais um look extra. Ó, tô aqui, acabei de sair da piscina, já é a noite, já vou tomar banho e vou me arrumar pra jantar e vou mostrar também o look, vocês sabem. Mas eu quis mostrar esse lookinho extra que eu vesti agora à tarde. Eu já tava com essa pantalona, como vocês viram, já tava com esse lookinho aqui, tava com um lenço na cabeça, mas aí eu tirei pra tomar banho de piscina. E aí agora à tarde, depois que eu vim pro quarto, eu decidi trocar de biquíni, porque aquele biquíni, como ele não era meu, eu achei que ele ficava muito, mostrando muito assim, sabe, as laterais, eu não gosto. Então eu decidi trocar por esse de oncinha. E aí, como eu coloquei oncinha, eu tirei o lenço, porque o lenço tinha estampa. E o bizu da estampa, né, o bizu de quem quer combinar a estampa e não sabe, é fácil, gente. É só simplesmente você usar uma estampa e você replicar a outra peça sendo de uma cor só e pegando alguma cor da estampa pra fazer essa conexão, não ficar nada desconecto e sem ter, sabe, sem ter um, como é que posso dizer, sem ter um embasamento. Só pra tá, sabe? Você pegando uma cor, você tá vendo aqui, ó, que tem preto, né? Na estampa animal print aqui. Então, junto com essa pantalona preta, ficou um look muito bom. E aí, minha bolsinha de sempre, maravilhosa, combina com tudo aqui na praia. Mas enfim, é isso. Esse foi o look que eu coloquei à tarde e quis mostrar pra vocês. Lookinho da noite, super simples, super básico, até porque a gente não tá com essas roupas tudo mais, menina. Já tá no fim da viagem, então eu tô daquele jeito, né? Coloquei essa blusinha aqui, né, ó, tá vendo? Que na verdade não é uma blusinha, gente, é um biquíni. Na verdade é um biquíni, mas é tipo uma blusinha mesmo, ó, tem uma texturinha, não sei se vocês conseguem ver. E aí é curtinha, né? Tem até um cintinho, mas eu achei melhor deixar só uma blusinha mesmo, porque eu queria algo confortável e tranquilo. E
aí, de parte de baixo, eu coloquei essa calça aqui, que é uma calça que é exatamente igual à calça branca que eu usei num look aí de dia, que é uma calça branca, que ela tem essa abertura, vocês lembram, né? Então é, essa calça aqui é a mesma coisa, só que preta, na cor preta. Ela tem essa abertura, e aí ela vai ter elástico aqui, ó, elástico na cintura. Ela é muito confortável, meu Deus do céu, eu quero mil calças dessa aqui. Ainda bem que eu tenho a preta e a branca, porque eu já sinto que eu vou viciar nessas calças. E aí eu coloquei, né, essa calça junto com a blusinha, tal, ó, vou puxando aqui, porque não quero que fique tão curtinha. Quero usar como uma blusa mesmo. E aí o que eu tinha aqui pra compor do jeito que eu queria era esse biquíni. E eu acho que ficou bom, né? Um P e B assim pra tirar uma onda. E aí nos pés eu coloquei essa sandália aqui. Vocês já conhecem, tô sempre repetindo. E aí coloquei ela, porque o look já tá bem basiquinho, então eu quis colocar ela pra dar um tchan. O cabelo eu apenas lavei, né? Porque eu tava na piscina, obviamente, todo dia na piscina. E aí, como amanhã... a gente vai embora amanhã, acho que eu não vou entrar na piscina, né? Porque não vai ter tanto tempo assim. Então eu já lavei o cabelo mesmo, com shampoo e tudo. E aí eu finalizei ele, uma finalização bem tranquilinha. E aí vou deixar ele secar aqui naturalmente. E essa é a produção pra ir jantar. É sem muita produção mesmo, é realidade mesmo. Vou colocar só um óculos, minha máscara e a produção está prontinha para a noite. Pra aproveitar, né, a nossa última noite aqui nessa viagem maravilhosa. Então... esse é o look. Não queria ir embora, mas tudo bem, né? Se eu pudesse fazer um mês de looks aqui. Mas é isso, gente. Então foi isso, minha gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desses looks. Que vocês tenham gostado dos looks que eu registrei, que eu montei aqui junto com vocês, tá bom? Espero que tenha inspirado vocês pra vocês montarem os seus próprios looks da sua maneira, né? E com a pitadinha de inspiração aqui da Avon. Mas enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado, se inspirado. Se você gostou, avalia muito o vídeo clicando em gostei, se inscreve no canal se não é inscrito. Eu quero que você comente aqui embaixo qual look que você mais gostou. Eu confesso que, assim, eu tenho vários favoritos, não tem como eu falar, mas enfim, eu quero saber a sua opinião, qual que você mais se identificou, tá bom? Comenta aí pra mim, que eu vou gostar de saber. Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!